Peço a palavra, presidente. Caros vereadores e vereadoras, o projeto apresentado pelo vereador Menegúcia é um projeto interessante e importante. E o vereador Menegúcia aqui muito bem apresentou todo o histórico e a participação da Orquestra Municipal de Sopros, a importância que ela tem dentro do processo educacional, da arte e da cultura. Isso realmente é vital para que o município e as crianças, os cidadãos, possam também ver o outro lado da cultura, que não é só um quadro, que não é só um show, mas que é um espetáculo musical com música clássica, com música erudita, com música barroca. Mas, caros vereadores, eu tenho uma preocupação muito séria. Eu participei da Secretaria Municipal de Cultura justamente no ano de uma crise econômica muito, muito grande. Como eu falei anteriormente aqui na tribuna, o ano passado, o orçamento para a Orquestra Municipal foi em torno de R$ 850 mil somente para a orquestra, fora a companhia de dança e fora o coral municipal. Este ano, o valor da orquestra do ano passado deveria ser alocado para os três setores. Os três setores. Eu falo aos colegas que eu fiquei um mês e meio como secretário buscando soluções financeiras para manter a orquestra, não querendo inviabilizá-la. Mas nós, o Poder Executivo, não tinha e não tem verbas para tal. Não tem verbas. Então, negociamos com os músicos a diminuição de jetons, porque quanto mais apresentações, mais jetons tem. Eles não são servidores do município. Eles recebem por ensaios e apresentações. É óbvio que todo profissional quer apresentar mais porque receberá mais. É óbvio, e é um direito, e eu acho que nós, o município, tem que manter isso. Mas qual é a minha preocupação? A minha preocupação é não é tirar a importância da orquestra, pelo contrário, é mantê-la. Mas, ao transformá-la em um bem imaterial, nós estamos colocando um compromisso nas próximas administrações que aqui não vai mais poder mexer. E não estou dizendo que tem que mexer ou fechar a orquestra. Mas, em casos de qualquer que seja a crise e se torne inviabilizado, o poder executivo de poder manter a orquestra nos moldes como ela está, outros setores vão ter que ser sugados da Secretaria da Cultura, porque este bem ele é imaterial. E o que nós fizemos este ano foi justamente manter esses três órgãos funcionando da melhor maneira possível. Se nós aqui aprovarmos como bem imaterial e a Secretaria futuramente não tiver verbas suficientes, ela não vai poder mexer na orquestra, e, com certeza, ela vai mexer em outras áreas. E não estou dizendo que ela tem que fechar a orquestra. Mas eu peço a sensibilidade. Eu estou num momento, numa posição... É muito difícil, vereador Menegúcia, porque, ao mesmo tempo que eu quero que esta orquestra continue existindo, eu sou obrigado a olhar para a questão financeira. Aqui está o futuro prefeito Adiló e a futura vice-prefeita, porque, se não existir condições financeiras por parte do município e da Secretaria Municipal da Cultura, ela fica embretada, ela fica engessada, a Secretaria Municipal da Cultura. Por quê? Porque ela vai ter que deixar de fazer outros investimentos, porque virou lei. E tem investimentos sociais da Secretaria da Cultura que são de extremíssima importância. E não quer dizer, e volto a repetir, não quer dizer que sou contra, mas a minha preocupação é com o futuro. É o futuro, sim, da orquestra, de mantê-la como um compromisso ético e moral do Poder Executivo, e assim foi feito este ano. Porque chegou o momento, caros colegas, chegou o momento
que a gente disse, ó, nós não vamos ter condições de manter a orquestra. Eu fui obrigado a falar com o maestro, dizendo o seguinte, a nossa orquestra ela é composta por 30 músicos de Caxias e 20 vinham de fora, onde o jeton é maior. Aí eu coloquei, então, assim, para o... Então, vamos fazer o seguinte, vamos tirar os de fora para manter a orquestra, os 30 daqui de Caxias. Aí foi feita uma negociação, só para... Eu gostaria de uma declaração de líder, rápido, só para concluir o meu pensamento, presidente. Meu líder, obrigado, vereador Felipe. Vejam só, para que a gente pudesse manter a orquestra, mas teríamos que tirar, infelizmente, esses colegas da orquestra que vinham de fora. Foi feita uma reunião entre os músicos, de uma forma assim, extremamente ética, em que eles se comprometeram e fizeram uma negociação, no caso. Secretário, se o senhor não tirar nossos colegas de fora, nós vamos diminuir os ensaios, as apresentações, e nós vamos fazer 5 apresentações a mais este ano sem cobrar jetons, para que esses colegas não sejam dispensados. Então, nós ficamos 1 mês e meio negociando para que ela pudesse continuar existindo, que é um trabalho maravilhoso. Mas a minha preocupação, eu volto a insistir, é engessar a Secretaria Municipal da Cultura. Porque se amanhã nós transformamos o coral municipal, que é de extremíssima importância também, a companhia de dança também, a minha preocupação é que outros setores, como o do arte e cultura, que é um setor que abarca toda a nossa cidade, fique comprometido. E não falo da próxima administração, do vereador Adiló, da vereadora Paula, mas de futuras administrações. Então, essa é hoje a minha preocupação. Eu, sinceramente, eu não sei nem o que pedir para os colegas, porque eu acho que esse projeto ele é positivo, mas ele nos embreta socialmente. E embreta o Poder Executivo também. Porque ele foi feito num momento extremamente crítico, e concordo com o vereador Meneguzzi, que foi nos 3 anos do governo Guerra que quis acabar com a orquestra. E quando nós assumimos, qual foi o compromisso? Nós não podemos permitir isso, nós temos que manter a orquestra. Mas nos moldes financeiros que o município apresenta. Se o município não apresentar esses moldes, nós vamos fazer o quê? Nós não temos o que fazer. O município, se não conseguir manter, não tem o que fazer. Só que, com esse projeto, eu fico muito preocupado. Fico muito preocupado de que isso aqui pode realmente prejudicar os trabalhos sociais também da Câmara de Vereadores. Então, eu me sinto embretado, porque, ao mesmo tempo que eu quero votar a favor, vereador Meneguzzi, eu sou obrigado, como vereador, que ainda estou aqui, é de pensar na questão da administração futura do município, não daqui a 4 anos, mas de muito tempo ali na frente. Então, eu sinceramente, pessoal, eu coloco isso nas mãos hoje do prefeito Cassina, que vai para ele, certo? Mas com uma análise que, que o próprio relatório do IPAC, do DIPAC e do IGAN e da DPM colocavam que é inconstitucional, que deveria passar, isso deveria ser uma indicação para a Secretaria Municipal de Cultura através do artigo 34 da nossa lei orgânica. Então, eu quis fazer, inclusive, mais um pedido, falei com a PGM até, para saber exatamente se isso aqui era viável ou não, constitucionalmente. O vereador Meneguzzi, ele arguiu o artigo 78, que veio direto, então, da Comissão de Constituição e Justiça para plenário, e aqui estamos hoje debatendo. Mas essa é realmente a minha preocupação, vereador Meneguzzi. Eu entendo, apoio a orquestra, apoio totalmente, mas eu fico muito preocupado com a questão financeira amanhã. Talvez o município fique apertado e tenha obrigações que deverá manter por causa dessa questão imaterial. Porque, por exemplo, as bancas, elas não são do município. Não é o município que dá manutenção, uma entidade privada, é a pessoa. Mas aqui é uma responsabilidade do poder público. Essa é a minha preocupação. Obrigado, senhoras e senhores vereadores.